Galerinha, trazendo aqui para vocês o Web Shop do Nightcrawls, que tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de invocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o um link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.